Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais atualizações da linha 6 Uni do metrô Laranja, desta vez atualização do pátio Morro Grande. As obras da linha 6 Laranja de metrô, no bairro da Brasilândia, seguem em ritmo intenso. A concessionária linha Uni, que é a Acciona, empresa responsável pelas obras da nova linha, ultrapassou 50% das obras do pátio Morro Grande, o que demonstra acelerado o processo de construção do local. O pátio da linha 6 Uni Laranja de metrô era uma pedreira desativada nos anos 80 chamada Prainha da Brasilândia, se deu lugar às obras do futuro cérebro do eixo metroviário que vai partir da zona norte de São Paulo até a região da Liberdade. O cérebro da linha está no pátio Morro Grande, porque o local deve abrigar uma série de departamentos indispensáveis para o funcionamento de uma linha metroviária. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Importante aqui, esse prédio que está sendo construído é o bloco aonde vai ser onde será situada a administração do CCU aqui da linha 6 Laranja, deste lado bloco B. É o bloco anexo à oficina de trens. Toda a parte de manutenção e oficinas de trens vai ficar nessa parte aqui, nesse prédio que está sendo construído, o bloco B. Oficina, bloco administrativo e CCU no local deve ser feitas as manutenções dos 22 novos trens que devem transportar por dia mais de 600 mil passageiros. As composições devem ser produzidas pela Alstom. Ao todo, já foram instaladas 874 toneladas de coberturas metálicas, que vão compor a área de manutenção e estacionamento para os 22 trens que irão operar a linha 6 Laranja. O espaço, que possui uma área de mais de 213 mil m², o equivalente a 26 campos de futebol. Obras do Pátio Morro Grande, ponto de acesso Rua Raimundo da Cunha Matos 420. Status, em construção 54,97%. Pontos de interesse. Quadra Society Morro Grande, Quixabeiras Pinturas, Sal Sabor Alimentos, Distribuidora de Ovos, Mauá, Igreja Batista em Morro Grande, CT Infinity Cristiano Macedo, Samba do Congo, Milímetro Park, Instituto Logos do Brasil, Escola Estadual Clodomiro Carneiro, JR Comércio de Ferros e Ferragens, Edutec Técnico em Máquina de Lavar, Talk Intercom, Oficina Automotiva DJ, Bornia e Coque Cycles, Marcenaria Mendes. É isso aí pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região, para mais atualizações se inscreva no canal.
se você gostou do nosso trabalho. E se puder colaborar com o canal. Aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.